Oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam bem. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal News Amelili. Gente, olha só, eu sou de São Paulo, capital, tá? E tem muita gente perguntando, né, de onde eu sou. Então, eu sou de São Paulo, capital. Então, eu vim mostrar aqui mais uma bancada que eu fiz diferente, ó. Tá até lá. Modifiquei bastante aqui, gente. Peguei algumas plantas que estavam ali no tempo, coloquei aqui. Não que não esteja no tempo, porque aqui é vazado os lados pra cá também, ó. Mas em cima tem uma cobertura, só pra não cair aquela água diretamente nessas mudas, né? Quando eu tô aqui nas mudas e algumas matrizes. Então, eu vim mostrar aqui pra vocês verem como que elas estão. E tem bastante mudinha aqui enraizando, tá, gente? Vai ficar bonitinha para tá aí fazendo o álbum para vocês. Mas também tem bastante planta diferente, eu vou mostrar depois, que eu já plantei bastante, gente. Olha como é que tá o plantio aqui, ó. Esse é o plantio das suculentas novas aqui, né? São todas essas aqui, são novas, novíssimas. Deve ter uma ou duas que já são mais antigas, mas essas aqui são as novas. Eu andei plantando elas. E agora esperar elas enraizar para ficar bonitas. E ter mudinhas no tronquinho delas. Olha, essa planta aqui é um sonho. Aliás, todas elas, né? Qual que não é um sonho? Todas elas é um sonho de consumo. Olha só, aqui é uma coberturazinha. Ali tem um sombrite. Aqui é tudo vazado, ó. De todos os lados aqui são vazados, tá, pessoal? Então, vamos por aqui. Essa aqui é uma Big Cat. Ela já tá bem crescida. Olha que planta linda, gente. Com a coloração maravilhosa. Essa é uma calcamã. Também eu acho essa planta muito linda. Faz tempo que eu não tinha essa planta. Agora que eu consegui ter de novo. Aqui é uma quintim. A matriz dela também tá muito bonita, dessa planta aqui. Isso aqui é umas babalu. Ó, o que mais bonitinho dessa planta é que ela, desde pequenininha, ela já vem com carúnculas nas pontas. Olha essa coisa mais linda. Uma fúria, uma muda de Thanos. Ó, essa minha Thanos, ela é bem vermelha, gente. Bem vermelhona. Aqui nós temos a Cecília. Olha. Também é bem escura. Aqui uma Dakota. São plantas menores, tá, gente? Porque andou aí fazendo a poda e elas ficam pequenas. Essa daqui é uma The Joy. Essa é linda. Essa é a Nequita. Ela se recuperou. Agora ela tá vindo com uma coloração magnífica. Olha que planta linda, né, gente? A Nequita. Olha isso. É um sonho. Ó. Muito bonita. Muito, muito, muito. Uma coloração lindíssima. Tem uma muda só dela enraizando. Essa aqui é a Pluto, ó, também vou estar aí fazendo a poda dela. São plantas ainda muito novas, pequenas. Essa aqui é uma Dragonas argentina de carúnculas. Essa daqui é uma B003, né? É isso mesmo. Olha que planta magnífica. Essa aqui é uma Inkylade. Também não deixa de ser uma planta linda, né? Ela já teve o auge dela e agora ela tá... Não tá tão assim no auge como já teve um tempo, né? Que ela era muito bonita. A Junco, gente. Quando vocês vê a Junco aí nos álbuns, nos kits, é essa daqui, ó. Essa é a Junco. Ali é um bichinho que comeu e fica assim, deformada. Olha só. A Junco é uma planta lindíssima. Essa planta aqui é uma planta maravilhosa. Linda. Um sonho. Carúnculas lindas. Babado lindo. Toda ela é um espetáculo. Só que é uma planta bem difícil, assim, de estar se falando. Mas eu vou mostrar a plaquinha dela. Olha isso. Chacalaca. Eu acho que é isso, mais ou menos. Olha a outra que linda. Essa aqui também é a Minaco. Linda, linda, linda. Deixa eu ver essa aqui quem é. Essa aqui tá sem o ID, mas eu acho depois. Olha a outra planta linda aqui também. Essa aqui é a Doutor 41. É lindíssima. Essa aqui é a Russalca. Ela deu... Queimou. Ficou aqui, ó. Ela queimou. Naqueles dias frios, aí tá assim. Mas agora ela tá se recuperando.
A pilar vocês já viram. Deixa eu ver quem mais tá aqui. A mandala. Isso é uma mandala bem diferente, tá, gente? Olha só. Uma coloração magnífica. Essa planta aqui, eu perdi o ID dela, mas é uma planta linda. Eu não sei ainda deixar ela crescer, mas para me comparar com algumas que eu tenho aqui, né, gente? Essa daqui é a macarum. Também é uma planta que eu acho assim divina. Olha isso, gente. Se não é uma planta divina, um sonho, né? Essa daqui é uma muda daquela lá que eu mostrei para vocês. Olha só. Também já tá grande, tá no pote 15. Olha isso, gente, tá vendo? Ó, as carúnculas já tá vindo. Ó, coisa linda, né? É essa parte de sair as carúnculas, de crescer, que é o sonho, né? De consumo. Olha essa aqui, é uma Bumps. Ai, essa daqui, quem será, hein, gente? Tem uma plaquinha aqui. Mas a coloração dessa planta é realmente lindíssima. Cairo, olha só, olha que planta linda, de uma coloração magnífica. Essa daqui é outra Minaco. Quando elas estão novinhas, elas têm um formato. Aí quando forma e vai crescendo, tem um outro formato, tá, gente? Elas vão modificando. Eu acho que elas vão ficando mais bonitas. Então essa daqui é uma bancada, né? Aquela de lá eu nem mostrei para vocês, mas eu vou mostrar algumas só. Essa daqui é a lavanda, frios. Isso aqui eu cortei, né? A janineiro tava muito repolhuda, muito assim, pescoçuda. Eu cortei fiz a poda dela. Olha como ela tá. Aqui ela tá, vai se recuperar, né? Foi agora há pouco tempo. Essa aqui é uma chiasa. É, isso mesmo. É uma chiasa. Essa planta é lindíssima. E essa daqui é uma fachai. Também é uma planta. E essa daqui é a quindim. Olha como ela é grande. Não, é, não é quindim, não. É Seed Dragons. Dragos. Seed Dragos. Olha só, gente. E aqui é a bancada que eu acabei de mostrar para vocês. Aí, como não vai dar para me mostrar tudo em uma bancada, eu vou fazer depois mais uma. Essa aqui é a Bump 050. Olha que planta linda, gente. Ela tem uns babadinhos assim. Bem fofinho, olha assim de pertinho para você estar vendo. Vou fazer um vídeo mais devagar, né? Porque o pessoal fala que eu falo muito rápido. E eu já tô acostumado nessa aceleração aqui, que é difícil de fazer um vídeo falando devagarzinho. Isso aqui é a Lola. Isso aqui é um abum, gente, uma mudinha, mas ela ainda tá sem raiz, mas é uma planta lindíssima. Eu acho que eu tenho ela ali no final. Se não for nesse, é no outro vídeo que vai aparecer. Mas eu vou ver. Se tiver nessa, eu mostro pra vocês. Se der tempo de mostrar, né? Olha só. Essa daqui, quem é? Mormadica. Não, é Armande. Armande. Essa daqui é a Revessa. Essa daqui é uma Chiasa. Essa daqui é a Dolara. Ó, Dolara. Ela também tá tudo assim, meia dolorida, que ela foi podada. Essa daqui é a Bruicate. Essa aqui é uma Línguas. Essa planta eu acho ela muito bonita. Eu gosto bastante. Essa é uma Kemi. Ah, essa daqui é a Bum. Ó, gente, como ela é uma planta compacta, pequena. Não cresce muito e cheia de carúnculas e babado. Tem tudo em uma planta. E com a coloração, ela começa com a coloração verde. Conforme vai ficando mais velha, ela fica com a coloração roxa. Então, é uma planta assim de mil e uma cores. A Rosales, a Orícola. Aqui são todas mudinhas que estão pegando ainda. A Sophie, estão pegando ainda. Isso aqui é uma cristata linda e maravilhosa. Isso aqui são duas 20-20. Olha, duas 20-20. Lindíssima também. Isso aqui é uma Minaco já com carúnculas. Uma Cancan. Uma Duende. Uma Crescente. É Crescente Espio, né? Que eu acho que é assim. Essa daqui é uma Noi. Noi. Uma Noi. Que é a Big Red. Essa daqui é uma Violacina, uma Áquila,
Essa daqui é uma carnívoro. Ó. E essa daqui é a Massami B03 Ema Etna Neu. Essa é uma quiaulia. Essa planta também é maravilhosa, viu, gente? Ela é bem roxa. Ela é de um roxo. Não, não é bem roxa, ela é mais para um azul. Eu gosto muito dessa planta. Essa daqui é uma avilã. Ó. Ela também dá carúnculas. Essa aqui é uma faciata, que também dá carúnculas. Essa aqui já foi. Essa aqui é o abinaco. Um aruco. Aruco não, arume. Ó, crescente, que é aquela lá, né? Crescente Spiegel. Acho que é assim. Uma cuenca. Uma busta. Quem que termina aí pra mim esse nome? E essa daqui é uma Meridian Poniente Aurícola Magic Store. Essa daqui é a Nui. Ai, gente, cada nome. É Nui. É ne, ai, ai. Nevas 9. Então, essas duas bancadas foi o que eu mostrei pra vocês hoje. Olha só, gente. Amanhã ou depois da manhã, quando eu postar o próximo vídeo, que diga assim, eu vou mostrar mais duas bancadas para vocês. Essa aqui é a bancada que eu mostro as plantas pro pessoal, tiro foto, fotografo e mando as fotos e faço os kits. É nessa daqui, porque eu gosto mais dessa cor aqui, porque ela é uma cor azul e ela aparece mais. Essas plantas aqui já tá aqui para tirar foto, ó, gente. Todas essas passei encaminhada. Olha só. Ainda não deu tempo de eu fazer isso. Eu vou fazer em breve. Eu espero que vocês gostem. A gente tá sempre fazendo mudança, porque, gente, é muita planta. E o meu tempo aqui é bem curto. Quando vocês pedem as fotos, às vezes eu não tenho no celular. E aí eu peço para vocês me chamar no próximo final de semana, porque eu não moro no sítio. Então, eu nunca tô aqui. É muito difícil, assim, no meio da semana eu tá aqui. Aí, só quando tem um feriado. Tirando disso, não. Tá bom, gente? Muito obrigado pela compreensão de vocês todos. Fiquem todos com Deus. Eu não mostrei essa para vocês. Vou deixar essa aqui por último. E até o próximo vídeo das outras bancadas. Um beijo no coração. Tchau, tchau, gente. Tô indo. Fui.